Placares, recordes serão quebrados. Em julho, Olimpíadas de Paris na Globo. O melhor de nós. Da sua vida. Olá, galera, de canal, é vamos nascer aqui, Rádio Folha. Um novo nível que 10 adicionais power reduz visivelmente as rugas em apenas 7 dias. Nível que 10 power para uma pele mais firme e cheia de vida. Thank you.
George! Orbs Mobile, play now.